Queridos alunos da primeira turma de pedagogia da FAPESP, com muita alegria que eu estou aqui hoje, passando essa mensagem para vocês. E o que eu deixo para vocês é que a maior alegria de ser professor é saber que um pedacinho de nós vai com vocês, em todos os lugares que vocês estiverem atuando na educação. Nas escolas, como professores, diretores, vice-diretores, orientadores. E essa é a maior alegria, a maior satisfação que a gente tem. Então, eu espero que o que eu tenha deixado para vocês seja uma mensagem de muito, nós estamos construindo o futuro. E construindo o futuro, juntos, vamos lá fazer o que será. Vamos fazer o amanhã. Então, fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Oi, meninas e menino do quarto ano de pedagogia. É um prazer gravar esse vídeo em celebração à formatura de vocês. Estamos juntos há 4 anos. Meu primeiro emprego numa universidade aqui em Franca, numa faculdade. Primeira graduação da maioria ou de quase todas. Eu gostaria de deixar registrado aqui o carinho que eu tenho por vocês, a felicidade de vê-los com esse diploma. Lembre-se sempre da origem do nome pedagogia: paideu, conduzir, criança, água, conduzir em grego. Que vocês possam conduzir a vida de muitas pessoas, muitas crianças, pelo futuro que se aproxima, porque nós vivemos um momento de transição no país e a figura do professor continua e sempre será fundamental. Sucesso a todos, um beijo grande no coração. Giva, meninas, que alegria estar nesse momento com vocês. Começamos juntos essa caminhada e estou aqui com vocês nesse momento, muito feliz. Quero só deixar uma frase bem pequenininha de um autor, que é a seguinte: professor é profissão, educar é uma missão. Então, sigam essa missão de vocês com muito amor, que eu tenho certeza que vocês vão ter muito sucesso. Beijo para vocês. E lembrem-se, como disse Paulo Freire, quem ensina, aprende ao ensinar. E quem aprende, ensina ao aprender. Saudade de vocês sempre. Verdade, sucesso para vocês. Sucesso! Vocês merecem. Boa noite, meninos. Estou feliz por estar aqui com vocês e fazer parte desta caminhada. Me lembrei de um pensamento que eu li sobre Aristóteles, um filósofo grego, que dizia o seguinte: para educar o homem, é preciso educar o coração para depois chegar ao cérebro. Façam assim. Transmitam o conhecimento por meio do afeto, que vocês terão muito sucesso. Um abraço, felicidades para vocês. Querido Giva, queridas alunas, é um prazer estar aqui com vocês, deixando essa querida mensagem que eu pretendo deixar para a formatura de vocês. Vocês estão finalizando um período gratificante da vida de vocês. Apesar de eu não estar com vocês a todo tempo, nos encontramos em 2017, espero ter deixado uma convivência significativa e grandes aprendizados para a vida profissional de vocês. E eu gostaria de deixar uma mensagem da Cora Coralina, que é uma grande escritora brasileira e que tem um conhecimento significativo de vida. Feliz é aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. Grande beijo para vocês e sucesso! Oi, pessoal. Hoje nós estamos aqui para desejar para vocês um caminho brilhante de muito sucesso e nada melhor do que todas nós reunidas para falar para vocês. Não poderíamos deixar de prestar essa homenagem às três Elisas, já que durante os 4 anos vocês tiveram a oportunidade de conviver com todas nós. Então, que vocês tenham agora, enquanto colegas de trabalho, um caminho muito brilhante pela frente. Lógico, terão alguns tropeços, mas vocês terão muito sucesso e contem com a gente sempre. Sabemos que não foi fácil, né? Trabalho, muita dedicação, muita preocupação, noite sem dormir, mas valeu a pena. Vocês conseguiram, vocês chegaram até aqui. Vocês estão na semana da formatura de vocês e juntas vamos celebrar esse momento tão importante. Parabéns! O que precisarem, estaremos sempre à disposição de vocês. Beijos!
Minhas queridas e meu querido, o que dizer a vocês? A alegria, o amor, o carinho do filho primogênito. É assim que eu sinto. Vocês representam o começo de um sonho, a concretização desse sonho. Todos nós nos sentimos vitoriosos com vocês. Saibam disso. Estamos muito felizes e esperamos que vocês alcem voos maiores e que todos os sonhos de vocês se realizem. Um grande beijo no coração. Sucesso!